ser do jeito fácil não deu. Já percebi, não quer enxergar os erros que cometeu. Então entenda, o mano aqui selou sua sentença. Por quê? Rapaz, não acredita mais em você. Estou trazendo seu de volta e vivante que tomou pista. Eu só quero uma resposta, porque do jeito fácil cê não força. Mano, não se impressione demais. Ainda não acabou, trago de volta. Você sabe que...